Acabou para ser mais, bacate ma minha não, escompa só de graça de Deus. Minha dunda dizer, ó John, acabou para ser mais, bacate ma minha não, escompa só de graça de Deus. Batendo minha porta, acabou de saber, que o Cristão cada porta assim, praga de mãe tem carne na boa. Minha dunda dizer, onde é um cabo parce mais, bacate ma minha não, escompa só de graça de Deus. Minha dunda dizer, onde é um cabo parce mais, bacate ma minha não, escompa só de graça de Deus. Batendo minha porta, acabou de saber, vinde o Cristão cada porta assim, praga de mãe tem carne na boca. Sei com ti tá dá, acabou-se minha filha de alguém, quando por casa que vou paredeir. Oh filho de Deus, ouvis com sei com ti tá dá, acabou-se minha filha de alguém, quando por casa que vou paredeir. Sainha curta, acabou-se piar, curpi bonitinho que tentação, me dá de boa casa, acabou tal fora. Eu não tenho nada. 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 Eu não tenho n
Primeiro em comida magra. Claro. Hoje é passageiro em trânsito. Chante bem, chove, a noite.
Ponte do Mavron, Sanchal, Ponte do Neojão, TVC, Antspeak, aqui era assim. Lá gente, vai para aqui, fica para aqui. Montecar, Mavron, Montecar, Ponte do Neojão. É isso. Aquele embaixo, aquele de frente ali. Ah, ali no portão de Smart Bronx. Ponte de João. Esse canal ali. Que canal ali? Ali no ponto de João. Esse canal lá é Antspeak. Antspeak, oh, já. Yeah. Agora tu vai assim, tinha patejo. Que monte, que mais alto? Que outro? O mais alto lá é Rocket Antspeak e patejo. Ah, patejo. Patejo lá naquele lugar lá que você tem mais de praia. Oh, já. Tinha tudo que podia lá. Agora no outro ponto ali não tinha Ganjana. Ganjana. O ponto lá do Rodirinho. Mas lá não tem no farol. Farol, farol de São Pedro, São Pedro. São Pedro. All right. Have some? Ainda tem tanto eu sabo. Uma segura minha todo aí. Lá na moda de um bolo. Desnível, desnível. Ninguém tem tanto o sabor. A pão da moda que eu vou. Desnível, vida de sal. Ele apanha o enxá de bolói. O bolo do bolo. O bato de monstro. Ele apanha o enxá de bolói. O bolo do bolo. O bato de monstro. Mergulhar, me dá custo de ouro.
O que é esse barco que eu vou por lá? 8.3, 8.4. Chegou logo? Ponte. Pois. Cuidado porque o sol está quente. Que me crê, sou papo flam, com sei que fazer. Mariado, sei que assim a vida é chato.
Ah, mas mesmo na Cabo Verde tem desnorte ao migra. Eu o que é que você? Minha grande cantora, o tal, na Cabo Verde tem desnorte ao migra que dá-me nas boca grande. Ah, não, nas boca grande, nas boca grande. Madrugada, dois bois estava a discutir, me voltar naquela outra dizer boca na boca, que é bom homem que tinha na boca, era para ir mal embarcar no 2001, ué. Esquece. Um moço aprendeu. Não, aprendeu que jogar com as vacina na boca, era até 15 anos, eu não tinha 15 anos, tinha apanhado na rua, então não aprendeu a dizer 15. Começou a poderia dizer 15. Dizendo também me dá vida, sempre me dá uma vacina. Estou tirando a minha terra. Está até para um homem assim. Espanha louco. Amém. Bota Maria? Hã? Já vou Maria? Não. Boa Maria? Aham. Maria, posso pôr-te uma tira melhor com a Maria? Não. Hã? Avião, e na car? Quarto da minha tanda drit? Drit. A mamãe que eu tive na cor. Praia. Praia. Depois a gente procura lugar para maio. Meio de maio. Então não está a ficar sem oia.
Onde é que está bem? Estudava São Vicente. São Vicente. No qual é bar? É Barra Vento. A Barra Vento? É. Que hora você sai? Eu saio amanhã, da parte de manhã agora. Oh, vou embarcar a carga. É. Que classe que você tem? Quinta classe? Passa um pouquinho. Passa um pouquinho. Quanto ano você tem? 10. 10 já. Ela é de família de Brava. É neto de um senhor e um senhor de Brava, filho de um senhor de Fogo e um senhor de Brava. Cantor e médico. O quê? Cantor e médico. É médico. A vó você estuda a língua? Estuda a língua português e capoeira também. Para a aula? Para ensino, sim. Estuda para ensino e... Mas só que daqui a nada não te pensa em fazer outro curso, está vendo? E guitarra? Você estuda guitarra na casa ou na escola? Não, na casa. É. Me só. Um colega, um amigo de meu ensinou-me e depois começa a desenvolver assim com outros amigos. E você tem guitarra? Ainda não. Mas vai tentar arranjar um agora. Ali na praia tem barato, 16 pontos. Barato. 16. Um baba bravo que não gaste dinheiro, ainda bem, talvez assim que consegui comprar, não te comprei.